Dudu foi? Fala galera do The Power. Fala galera, é isso aí mesmo, é nóis. Gente, o Será que dá certo de hoje nós vamos fazer uma pizza de liquidificador. Se eu não me engano, eu vi no Receita show de bola. É, um negócio assim. Vou deixar até o negócio deles aqui embaixo, né, pra vocês verem, caso vocês queiram conferir. E como, né, eu sempre falei, lembrando que esses vídeos aqui que a gente tá fazendo é pra ver se as receitas que a gente acha na internet ou coisa do tipo funcionam, entendeu? Tipo, se qualquer pessoa assim, com qualquer coisa pode fazer, ou, entendeu? Vamos ver, então. Lembrando que toda quinta-feira tem vídeo de entretenimento novo no canal e todo domingo tem vídeo de coreografia às 5 horas. Os dois são às 5 horas. Quinta-feira às 5 horas e domingo às 5 horas. Esses vídeos do Será que dá certo, a gente não tem um dia específico, mas logo vamos arrumar pra vocês e colocar aqui igual apareceu. Isso, por isso que é importante vocês seguirem o nosso Instagram, porque lá, antes de sair esse vídeo, a gente tá comunicando a galera que segue a gente, tipo, um dia antes, 2 dias antes. Então vocês fiquem espertos, né? Quando que vai sair vídeo novo. Então é isso aí. Bora pro vídeo. Pronto, vamos iniciar aqui. 2 ovos. Então, gente, o Masterchef tá fazendo, né? Porque logo eu que mais... É que, tipo assim, eu do Dance Power, né? Tipo, a galera toda, nós 5, eu sou o que cozinha. Eu sou o que cozinha. Cozinha. Coxinha. Vou fazer coxinha. Então, tipo, eu já, entre aspas, levo mais jeito que o resto do grupo inteiro, entendeu? Então, vou deixar o Bruno, que não, é o que não sabe fazer Meu nada. Filho, eu sou o ratatouille da vida real. Parece Eu que fico aqui na tua cabeça assim, ó. Vai, é o ovo. Ai, meu filho, é liquidificador. Ó, você vai pegar 2 ovos e jogar no liquidificador. Isso aí. Aí aqui são meia xícara de óleo. Meia xícara de óleo. Meu Deus, cadê o negócio? Aqui, ó, desse lado. Ó, aqui, galera, é um. Não sei se vocês conseguem ver um aí, então. Aqui é um. Aqui é dois. Então aqui é meio, ó. Vou colocar. É de que mesmo? Leite? De coisa. Ah, é de óleo. De óleo. Vou colocar meio. Vou colocar meio e vou mostrar pra vocês onde é o meio. O meio é aqui, ó. É quanto? Meia só? É, meia xícara. Tá. Meia xícara aqui quase um copo. Isso, agora são 2 xícaras de leite. 2 xícaras de leite. Então onde eu mostrei onde é um pra vocês, vai ser onde é o 2. Tá escrito aqui, 2 xícaras, ó. A gente tem um copo de medidor, a gente é muito rico. 2 xícaras. Caso o leite acabou, a gente vai abrir outro. Não é? Tira. Por que tira? Nossa, desceu meio duro. Desceu meio podre, gente! Lembrando, todos os itens aqui que a gente mostra, né, os produtos e tudo mais, a gente não tem frescura de mostrar aqui porque... A gente vai falar mesmo se a marca é boa, se a marca é boa. boa. E a gente não tem patrocínio. E o leite desceu meio duro. E a gente não liga pra marca, a gente usa todos. Então esse aqui, né, é o leite que a gente usa constantemente. Que desceu duro. Ó, 2 xícaras, vai ser até aqui em cima, ó. Pronto, marcadinho no 2 xícaras. Pô, leite pra cacete, hein? Joga. E agora são 2 xícaras de farinha de trigo. A mesma quantidade do leite, só que em farinha de trigo. Mas, gente, cacete. Também furou. Furou o maior buraquinho na farinha de trigo, meu. Era pra dar um furão. Dá um furão na tua cara. Ó, gente. A mesma quantidade de leite, só que em farinha de trigo. Aqui a gente tem marcado xícara. Uma colher de café de sal. Uma colher de café, gente? É uma colher de café de Cadê sal. o sal? Aqui. Uma colher. Se você tiver Pô, gente, pressão alta, não tá dizendo que é uma colher cheia. se você tiver pressão alta, não come essa pizza. Brincadeira, galera. Come pra Espera, menino, tem mais. Não tem mais não. Tem mais não, então, ele falou. Agora você vai misturar tudo, você vai bater isso aqui. Vamos bater.
tá bom. Porque a gente bate um pouco primeiro todos esses ingredientes. E agora, a mesma quantidade do sal a gente coloca de fermento. Porque a pizza precisa crescer, né? Precisa ficar um pouco grande, porque a gente precisa do... Colocar essa coisa pra mim, porque a pizza é muito grande. Tô com Vai fome. contar pra nós Se sim, vocês soubessem a fome que eu tô... Se essa pizza sair boa, foi eu. Se essa pizza sair ruim, foi o Natan. Tá bom, velho. Ó, Tá muito líquida. Tá muito líquida. é assim mesmo, líquida. Tá, ó. Se sair ruim, foi ele, gente. Nós temos que colocar no forno por 15 minutos em 200 graus. Só pra dar aquela, né, coisa que eu não me... Eu falei aquela... Não, Pra ela ficar, dura, pra depois colocar o pra ela recheio. ficar pré-pronta. Pré-pronta, menino. É, ela, ó, a gente vai colocar no forno, quando a gente tirar, ela não vai estar pronta. É, aí porque a gente Ela vai ter tá que rechear, pré-pronta. entendeu? É só pra coisar aqui o... negócio. Então, agora eu vou ligar o forno. E daqui a pouco nós voltamos. Não vai mudar no gosto, né? Não vai interferir no gosto. É isso aí, eu vou montar aqui e já volto. Vai colocar, joga tudo fora. Vem. Eu vou lá e passa o forno, vou pagar ele. Vou lá cozinhar, mandar a pizza de volta. Vou colocar, não tá empolgada, tudo bem, mas não tá agora. Uma hora depois. Voltamos! A massa, vamos ver se a massa está boa. Vou ter que esse negocinho aqui de Masterchef, olha. Olha, tá bonita. Agora a gente vai rechear com aquele recheio que eu falei pra vocês. Vocês tinham que ficar até aqui pra vocês saberem o recheio que é. Gente, é muito louco esse recheio. Faz suspense, suspense. Suspense. Ai, 1, 2, 3 e... Tará! Vai Meu ser de Deus! mussarela, meu Foi muito difícil de achar. Mussarela. Essa mussarela maravilhosa você encontra no mercado econômico que nós trabalhamos É e a isso aí. produção ali atrás também. É isso aí. Ela tá meio derretida. doendo. A gente deixou fora. Ela tá meio derretida porque a gente já gratinou ela. Mentira, a gente deixou fora da geladeira mesmo. Vou tirar esse negócio de Masterchef que eu fico bonito, mas eu vou tirar. Tá, agora vamos rechear. Deixa eu ver. Meu Deus, que nem fala. Ó, a massa ficou boa, gente. Como aqui, produção, a massa? É, a massa tá. É que um lado ficou maior, mas não tem problema não. Do lado mais é Um mesmo. lado, eu como esse, se alguém reclamar. Lembrando que o a gente comprou, é de pizza mesmo. Claro. Mas hot dog, parmegiana, elas finas. Não faça esse cara não. Eu coloquei nisso, né? Pizza recheada, hein? Molho de tomate. Recheada de tomate. Deixa eu colocar tomate, né? Porque precisa de tomate. Você gosta de maçã com queijo na sua casa? É, gente, quando a gente faz pizza, eu peguei a quantidade de queijo, eu vou pegar. A quantidade de ficar sem queijo, a produção. Tem essa aqui no trabalho. É, desse lado eu quero. Eu acho que não é muito mais, né? Que é o tomate. Com certeza, não é a produção mais. Vai ver. Legal, aqui. A produção não corta, né? Porque como é que você come a pasta do tomate, né, gente? Vai. Gente, tá feito, porque tem uma quantidade de pouco, porque senão a gente mudou de forma. Que? Que já tá derretendo, gente, ó. Vim chegar pra perto, produção. Que delícia. É, fazer uma paulista. Nossa, era pra gente ter pegado mais queijo. Se der certo, essa pizza aqui, nós vamos fazer uma segunda pizza Com recheadona. outro Aí Com vai ficar, não sei, o recheio é surpresa. Mas vai ser bem recheadona, aquela tipo... Eu já é surpresa, igual esse. Você não vai encontrar em lugar nenhum. Não, é sério, vai ser uma pizza... Gente, vou falar a verdade. Mussarela tava caro, nós não quis comprar muito. Agora vamos já com tomate. Já disse, tomate com... Que sem tomate, não acaba. Que delícia.
Metade com orégano, metade. Metade de orégano, vai. Calma aí, metade. meu Deus. Já passou da metade! Tayane, ó, ele jogou orégano. Não, ela tudo. quer orégano, mas ela quer tipo. Não, não quero orégano. Ela não quer orégano, eu falei, caramba! Não dá, gente. Aí você, burro, jogou mais aqui e o Não. lado maior ficou Não, pra ela, mais ela- grosso. Ela. Eita, verdade. Ela come pouco orégano. Ou ela come. A gente gosta de. Coloca a quantidade de orégano que vocês preferirem. Orégano a gosto. Eu coloco lembrando- pra cá porque ela fica sem opção de comer, ela come só um pedacinho, entendeu? Ah, bom. uma delícia. O Pronto. orégano dá um gosto, gente. Agora- Agora. E mais. Agora vamos colocar aqui no Forno forno novamente, novamente. 200 graus. Só que aqui não tem, tipo, minutos. A gente vai só esperar o queijo derreter, dar aquela douradinha e comer. Ó, A produção dele ligou o fone de novo. meu Deus. Eita, desliguei mesmo. Esse fone é mó ruim pra ligar, gente. Mas aí ele volta lá pra ligar. Mais uma vez, eu com a minha luvinha de Masterchef pra pegar a pizza pra você. Pra você não, é pra mim. É, pra gente. Comer. Pra vocês também, se vocês quiserem, comenta aí que nós leva. Delivery. Tá. Eita, parece Gente. gostosa, véi. Vem mais pra perto, pessoal, pra ouvir o barulhinho, ó. O queijo gratinando, véi. Meu Deus, que delícia. Tem uma faca aí pra cortar? Ah, tem uma faca aqui. Dá a faca aí. Corta aí. Corta, produção. Vê ele cortando aqui, ó. Que delícia, mano. Segura a ponta ali, segura ali, ó. Então, ficou fina. Mas tá bem recheada. Também Enfim, gente, eu acho que tá muito quente, vai ser mais difícil de cortar. Então a gente vai esperar esfriar um pouquinho e a gente volta. Gente, olha esse queijo nessa faca saindo. Isso não é mais na melhor Fumaça. parte. É melhor. Tá focando aí? Muito. Oh, gente. Meu Deus, alguém me ligando. Ah, a Juliana vai sair agora! Alô? Mas ela não responde. Alô? Quem é? Tá onde? Ai, não. Tu tá onde? É internet pobre. Vem aqui pra Tayane. Estamos gravando vídeo. Estamos gravando vídeo. É, fazer o quê? Um monte de coisa gostosa. Pega aí a minha bicicleta, tá aí no... Pega minha moto. Pega minha moto, tá na garagem. Calma, você vai ter que segurar com essa mão porque o negócio tá quente, né, meu filho? Vou fazer o quê? Ah, esse pedaço é meu. Não, esse é meu. Mó grandão. Eu tô cortando aqui. Gente, deve ter uma delícia. Meu Deus, que Gente, delícia. olha isso. Nossa, essa parte aqui queimadinha. Eu gosto de coisa queimadinha, sabe? Nossa. Ai. Olha isso. Não, vamos falar. Vamos experimentar aqui, vamos experimentar. Nesse novo quadro, será que dá certo? Essa? Deu certo! Blim, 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 blim. Os negócios Eu gosto do Bruno porque eu não preciso de edição, entendeu? Eu já faço o som, ele faz o som dele. A Marcela ficou fina. O que importa é que ela saboroso. ficar gostando. Tá muito quente, eu acho. Coloca ketchup. Quem gosta de pizza de ketchup, coloca ketchup. Como eu não gosto, eu não vou colocar. Ó, o queijinho aqui, ó. Meu Deus, se você estiver assistindo esse vídeo com fome, a outra ali levantando, ó, ele correndo pra cá. Ó, Cheguei, gente! falou de comida. Vai, espera então, vai. Pega um garfo ali, vai, menino. Grava aqui, tá? Vou me participar. Vai, fica no meio, vai. A gente só o carro. Aqui, ó. Sem queijo? Tem uma... Ah, um monte Vou de comer sem queijo, eu tô vocês. comendo- Eu tô comendo só mais. Vai, 1, 2, 3 e... Ah, é bom assim. A massa dela ficou parecendo massa de torta. É um medo de ficar tratador. Gente, eu gostei. Se pegar com queijo mesmo, um negocinho fica bom. É que ela comeu só a massa. Pega com queijo então, menina. A menina tá querendo pegar com queijo. Não gostei, não.
assim, torta de queijo. Eu falei que ficou com a Sabe consistência de torta uma de torta. liquidificador? Pronto. É. A gente vai fazer uma torta de Liquidificador. Falei. Eu não Esse falei? Que eu Falou. quase não falei liquidificador. Eu gostei. Tipo, Eu não gostei. fica óbvio Igual a da que não fica igual a pizzaria. da pizzaria. Mas, mano, tu fazer isso aqui pra comer com os amigos, tipo, Quanto E será falaram que que é melhor do que a gente comprar na pizzaria. Acho melhor comprar na pizzaria, gente. Mas aí fica um gostinho diferente, sabe? Não é uma pizza, é uma torta de pizza. Você Mas deu sabe? certo. eu certo. sendo Importa. sincerão mesmo, eu gostei. Eu gostei. Não, eu gostei, porque assim, a massa não ficou massa de pizza. Ficou Eu massa tô de com torta. fome, então eu gosto mesmo. Então vamos aí pra eles verem. Tchau. Gente, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? E, mano, se vocês quiserem, sei lá, se vocês tiverem alguma receita aí na internet, E tem quiser que a curiosidade, gente faça. isso, comenta aqui no comentário a receita, mais ou menos. Às vezes tu entendeu? nem quer fazer na tua casa pra tu não perder tempo, entendeu? Eu vi uma receita de bolo de chocolate com flan. sei lá, eu tô não sei se dá inventando, né? certo. Não sei se dá certo. Vou mandar o Desse pra fazer, que eles é trouxa, eles fazem pra mim. Pronto. Se não A der gente certo, você confirma não pra faz. vocês se funciona ou não essa bagaça, entendeu? Pronto. É isso aí. Já sabe que a pizza de liquidificador dá certo, então faça na sua casa. É isso Se aí. você for menor de idade, peça pra sua mãe fazer, ajuda ela. Então vamos comer, né? Que eu tô morrendo de fome, gente. Ai, graças a Deus, essa pizza tá Gente, não se pronta. esquece de se inscrever no Ai. canal, dá o like, porque isso ajuda muito a gente, entendeu? Não esqueça Impulsiona o também. vídeo, É que- compartilha a receita. E essa receita de algum lugar ou é da internet mesmo? Essa aqui não, essa aqui é de um lugar. É aquele lá que a gente falou no começo. Bola mesmo? É. Receita show de bola. Receita Facebook, show de bola, a página. ó. Pode entrar lá que eles têm várias receitas também. E São top, sai a gente todas vai olhar top. outras lá também pra ver se a gente acha legal pra fazer e trazer pra vocês. E ver se dá certo. É isso aí. Tamo junto, é nóis. Falou! Você da puta.